This word resilience is a word that is being more and more used. It's more frequent now in the discourses, political discourses, and the population discourses, community discourses. Resiliencia es una capacidad durmiente, vamos a decir, de poder responder a la emergencia con la menos falta de previsibilidad. Entonces yo diría que son como dos triángulos invertidos. Entonces una ciudad cuanto más resiliente es, menos le afecta a las emergencias, porque está preparada para responder a cualquier eventualidad sin que su funcionamiento diario se vea afectado. A cidade de Maputo é uma, tal como outras cidades, tem problemas de gestão de resíduos sólidos urbanos que a pouco e pouco estão a melhorar. E é uma cidade que dos resíduos orgânicos, dos resíduos quantificados, diariamente produz 1.190 toneladas de resíduos. E destes, cerca de 60% são resíduos orgânicos. Esta cadeia de gestão de resíduos, onde está o produtor, que é o munícipe, depois está a recolha primária, a secundária e o destino final, que muitas vezes é a lixeira de Ulene. É verdade que há muitos desafios ainda para melhorar, para chegarmos a um nível de sustentabilidade e de aproveitamento de todos os resíduos antes de serem descartados. How do we build our roads? Are our roads resilient? Are our roads able to cope with what's going to happen in the future? These are the kind of questions that normally we should ask ourselves before we take any decision. So in my opinion, the most important thing that can be done is to incorporate the climate information into what we call here in Mozambique environmental impact assessment studies. That means not only we assess the impact to the environment, but we also assess the risk of environmental determinants into infrastructure or any other kind of planning. Em Moçambique, a terra é propriedade do Estado, de tal modo que todo moçambicano não tem a terra como sua propriedade, mas sim tem o direito de uso e aproveitamento de terra, o duate. O duate, que é um documento que, na realidade, garante a cada moçambicano o direito de usufruir da terra somente. Naquele tempo não havia sucesso quase para nada, porque os quintais eram assim. Quer abrir as ruas, é um projeto de abertura das ruas. Nós não negamos, porque foi uma prioridade para nós. Por isso que recebemos esse projeto. Mas o projeto foi boa coisa, abriu as ruas, a gente não tinha sucesso como havia de fazer, os caminhos já estavam muito fechados, mas agora as pessoas já está tudo bem. Eu gostaria de que o projeto continuasse para outras pessoas e para outros bairros também. No meu futuro, eu gostaria que os meus filhos tivessem um estudo. Sim, eu quero que eles tivessem um estudo, porque casa para eles viverem, já consegui, com a ajuda das laranjas, consegui comprar um espaço e ainda estou a construir. Esse era um dos sonhos que eu tinha, de ter minha própria casa. Então fizemos um mural na Avenida de Angola com Carlos Morgado. Então, o mural visava homenagear artistas do bairro do aeroporto. Então, a ideia era falar um pouco daquilo que foi a vida desses grandes homens, que não foram homens, são do aeroporto,
foram homens também do nosso distrito, do nosso Moçambique, e são artistas de todo o mundo. Na área metropolitana de Maputo vivimos, não chega a 3 milhões de pessoas e há uma grande desigualdade nos níveis de acesso de toda essa população. Há um grande problema em questões de transporte, no sentido de que há muita mais demanda de la población de viajar que oferta del transporte colectivo. Digamos que Maputo tiene una oportunidad porque por ahora no somos mucha gente, por ahora no hay una gran densidad, por ahora no tenemos un número alto de coches, tenemos una oportunidad de hacer otro modelo de movilidad diferente al cual han caído otras ciudades, grandes capitales africanas. Existen muchos problemas nas cidades, desde as questões climáticas, económicas, sociais, e se uma cidade tiver essa capacidade de responder a esses problemas, ela se torna melhor e mais resiliente, não é? As pessoas têm que, de algum momento, de alguma forma, perceber que a resiliência não é só uma questão, vamos dizer assim, institucional. Cada um de nós, como cidadãos, devemos contribuir para que cada um nas suas casas, no seu local de trabalho, etc., contribua para que essa resiliência se torne real. If we do not understand properly what resilience is, especially for the communities, if they don't understand what resilience is, they will be falling back on and over again. So, in my opinion, resilience in the context of Maputo would be people, local communities, most importantly, being able to understand the risk they are living in and the magnitude of the risk so that they can take themselves proper actions rather than waiting for the government to help them.